Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, são 1971 de hoje, quinta-feira, 17 de junho. Não, 17 de maio de 2012, vamos ao manchete. Na sessão ataque, Vasco para na retranca do Timão, 0-0. Segurado recebeu R$37 mil em atrasados e INSS desiste de recursos e beneficia aposentados. Memória da tortura leva a Dilma às lágrimas. Estas outras notícias de cabo do dia você vai saber junto com algumas notícias do site Alcântico e com algumas notícias do Protejo dos Filhos do Corpo. Hoje tem cartela bônus da promoção Reloginho do Dia. Você faz a alegria da criança por apenas R$ 29,90. E a cartela está na página 56 do dia. Ou seja, na contracapa de um dia. É? São diversos modelos para você escolher. Tem o modelo do Doc, o modelo do Green Lantern e o modelo da Penélope Charmosa. Ok? Green Lantern, quer dizer, Lanterna Verde. Hã? Junte os seus, complete a cartela bônus e participe. Hoje tem seu número 5 da promoção Relógio do Dia, ok? O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidramais. Uma experiência inesquecível. Quem quer um hareburger? Sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então, no site www.metropolitana1090.com.br. Isso é razão, oye mi voz. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro.
Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Táxi e avião. Um avião sofre uma pane e o piloto é obrigado a fazer uma aterrissagem de emergência, mas graças à sua habilidade consegue repousar em segurança no meio de uma avenida. Passado o pânico, os passageiros batem palmas e começam a sair do avião. Tudo parece ser resolvido quando o táxi desgovernado bate no avião. No interrogatório com o motorista, o delegado questiona. O piloto evita uma catástrofe e o senhor consegue bater no avião parado? Como é que o senhor não viu esse jato no meio da pista? Eu, doutor, eu peguei um casalzinho lá no shopping. Eles entraram no táxi e começaram o maior amasso e eu 100% de atenção no trânsito. Sim, consiga. Ele tirou a blusa dela e começou a chupar os peitos da moça e eu vendo peixe pelinho, mas com 90% de atenção no trânsito. Continue. Ele enfiou a mão nas pernas da moça e puxou a calcinha dela e eu com 80% de atenção no trânsito. E ela abriu o zíper e caiu de boca no pinto do rapaz. Daí para 50% de minha atenção no trânsito. Ok, e então? Naquele pega-pega e chupa-chupa, ela tirou o bilau da boca e apontou a direção na minha nuca. Nisso, o rapaz gritou, olha o jato! Abaixei a cabeça na hora e nem vi a cor do avião. Doutor, como eu ia saber que é a droga do jato e não o jato... e não o jato da droga? Resumindo, o taxista foi liberado. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Segurado recebeu R$37 mil em atrasados. INSS desiste de recurso e beneficia aposentados. Recurso abre brecha para ações referentes a período conhecido como buraco negro. Detalhes na página 23 do dia. Vasco para na retranca do Timão, 0-0. Empate com gols em São Paulo dá vaga ao Cruz Maltino de Juninho. Hoje, Flusão encara o Boca Juniors. Detalhes entre as páginas 34 e 36 na sessão ataque. Suposto vídeo de sexo com Renato Big Brother cai na internet. Detalhes nas páginas 54 e 55 na coluna de Léo Dias. Na página 17, na seção Rio de Janeiro, idoso acusado de abusar de alunos de escola pública é preso na Zona Oeste. Nas páginas 4 e 5, na seção Rio de Janeiro, sem sinalização, obra para corredor expresso de ônibus causa acidentes. Memória da tortura leva a Dilma às lágrimas. Preso e torturado ao combater o regime militar, presidenta se emocionou ao lembrar os mortos da ditadura. Ela instalou a Comissão da Verdade que investigará violações aos direitos humanos entre 1946 e 1988. Detalhes na página 30 do dia. No caderno Automania, conheço os novos utilitários que chegam ao mercado como Trax. Ainda no Automania, Nova Ranger. Vai ser lançado em junho com vários itens de série e motor de 200 cavalos. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Preocupação e rechaço ante beatificação de João Paulo II. Um processo anacrônico e sectário. Rede cristã mostra preocupação e rejeição à beatificação de João Paulo. Espanha, segundo o site Rede Cristã, ou segundo o Rede Cristã.
A Coordenadoria de Redes Cristãs, na próxima beatificação de João Paulo II, quer expressar publicamente a sua preocupação e rejeição por este gesto da hierarquia católica, mostrando sua posição nos seguintes pontos. Primeiro, o Vaticano substituiu a imagem de um close de um Deus distante, ligadas ao poder e politização. Segundo, penas e desqualificação dos teólogos e da teologia da libertação. 3. A imposição do celibato eclesiástico, a recusa em rever o papel das mulheres na Igreja. E o mais importante, a sua ocultação da pedofilia, segundo João Paulo II, protegendo e acobertando personagens corruptos como Marcial Marcial, fundador dos Legionários de Cristo, entre outros. Esses são apenas alguns dos muitos que poderíamos enumerar contra o Vaticano, não apenas do humor de pegar neles, é a necessidade de mostrar a verdade, a realidade, o mal que se esconde sob as suas vestes. É o selo do Deus vivo em mim que me leva a declarar que é necessário lhes tapar a boca, segundo Tito 11:11, ou melhor, segundo Tito, capítulo 1, versículo 11, porque transformam famílias inteiras. Na outra versão, porque pervertem casas inteiras, né? Sacerdote Ernesto Cardenal. Beatificar João Paulo II é monstruoso. Nicarágua. Padre Ernesto Cardenal diz que a beatificação de João Paulo II é monstruosa. Em 1983, João Paulo II repreendeu o sacerdote e poeta Ernesto Cardenal por ter sido ex-ministro da Cultura sob o governo sandinista. Agora ele afirma que é monstruoso beatificar pedófilo, advogado e sacerdote, segundo o site periodista de Ritalho.com. E, claro, o cardeal está absolutamente certo. Cardeal diz, a verdade é que ele, João Paulo II, era protetor sacerdote mexicano Marcial Marcial, que levou uma vida de desonestidade monstruosa, que agora é beatificado e depois canonizado, me parece também monstruoso, segundo o site periodista de Ritalho.com. Uma vez que tanto o cardeal como o Papa João Paulo II pertencem à mesma organização religiosa, confirma-se que entre eles mesmos se comeram. Quantas coisas sujas o cardeal sabe do interior do clero católico para dar essas explicações? De qualquer maneira, a verdade está vindo à luz. E agora, as notícias do site Ofo Chico. Doente, sem dinheiro, a atriz vende seu acervo pessoal. A atriz tem problemas na coluna, não consegue andar, por isso não pode trabalhar. Nome forte do cinema e da televisão brasileira nos anos 60 e 70, Norma Bengel vive atualmente um momento bastante delicado. De acordo com informações do portal Terra, aos 77 anos e sem condições de trabalhar por conta de problemas de saúde, Norma tomou uma decisão radical para colocar à venda todo o seu acervo pessoal, que tem filmes, CDs e documentos importantes de sua história e da história da dramaturgia no Brasil. Em entrevista ao portal, a atriz contou que teve de se afastar do trabalho há 2 anos, desde que sofreu uma queda que provocou uma lesão na coluna. Fraturei a coluna e não consigo mais andar. Por isso decidi vender tudo que tenho para ficar tranquila. É a única solução, lamentou Norma, que afirma ter se mantido com a ajuda de amigos próximos nesse período. Famosa por ter protagonizado a primeira cena de No Frontal no cinema, no filme Os Cafajestes, e ter atuado em produções de renome como Pagador de Promessas, a atriz explica que não lhe faltam convites para voltar a atuar. O problema é mesmo sua impossibilidade. Faço sessões de fisioterapia, fico na cadeira de rodas e preciso de apoio para andar. Eu não tenho condições, lamenta a atriz. O último trabalho de Norma Bengel na televisão foi no seriado Toma Lá da Cá, na Globo, em 2009. O ator baiano Binho Gomes da Silva, que é amigo de Norma, ficou encarregado de vender seu acervo, avaliado em R$200 mil. O ator baiano Binho Gomes da Silva, que é amigo de Norma, ficou encarregado de vender seu acervo, avaliado em R$200 mil. Record antecipa novamente a estreia de A Fazenda 5. Antes, a emissora havia anunciado que o reality show seria no dia 30. A quinta temporada de A Fazenda da Record já é polêmica mesmo antes da estreia. A emissora havia anunciado que seu reality de maior sucesso ia começar no dia 30 de maio pela primeira vez numa quarta-feira. Agora, segundo a assessoria do canal, disse ao Fuxico que uma nova data foi marcada. O programa começa no dia 29, porque a terça-feira, segundo justificam, é mais forte dentro da Fazenda.
A última edição do programa começou na terça-feira e é um dia que acontece a roça. Este é um dia que já está marcado para o público. Foi pensado quinta-feira de 31 também, mas foi decidido pela terça mesmo, disse a assessoria. Vale lembrar que no dia 30, a TV Globo exibe uma partida de futebol da Seleção Brasileira. Na grade de programação do canal dos Marinhos, o jogo entre Brasil e Estados Unidos será transmitido às 9h07 da noite do dia 30, que também deve alterar o horário da novela Avenida Brasil. Rick Bonadio procura garotas para o novo grupo musical. O produtor musical quer meninas entre 15 e 25 anos. Rick Bonadio é um forte nome da música brasileira e é responsável pelo sucesso de várias bandas passadas, como Rouge e Mamonas Assassinas, e de hoje com o Fresno e NX0. A nova proposta do produtor musical agora é reunir algumas meninas para montar o grupo. Porém, o produtor deixa claro que sua intenção não é remontar o Rouge. Eu vou montar uma banda de meninas. Tem umas coisas que estão saindo erradas e tem gente falando que será o Popstars. O programa da SBT que revelou o Rouge. Não é isso. É um formato novo, totalmente diferente. Eu abri as inscrições para começar com coisa boa e vamos começar com um nível melhor. Rick não revela todos os detalhes deste seu novo projeto, mas dá a dica que será um programa de TV, sem dizer ao certo qual emissora está envolvida. Eu não posso contar todos os detalhes, mas o público não vai mais ver aquele monte de gente ruim cantando para escolher os melhores. Eu vou ser o produtor que vai coordenar a equipe de profissionais. Não tem jurados, como nos outros programas de revelação de talentos. Rick explica ainda que não busca somente meninas que saibam cantar, mas que sejam talentosas tanto na dança quanto no canto, ou mesmo tocando um instrumento. Quero fazer um grupo de meninas talentosas. Pode ser que tenha uma garota que toque e outra que dança, que é um formato que vai deixar explícito como uma banda de meninas. Eu também quero me surpreender com as integrantes. Ainda não tenho um elemento pré-concebido para esta banda. Eu tenho aversão de repetir as coisas. O intuito do produtor é revelar uma verdadeira girl band de talento que fique marcada na história da música brasileira. Ele acredita que até hoje as meninas não tenham dado certo como banda, porque as pessoas não têm cultura de ver grupo de garotas. As boy band, por exemplo, são ocupadas pelo pop rock e meninos dançando não pegam muito bem no Brasil. Já as meninas querem ver mais dançando. É difícil ver mulher tocando. Muitas se tocam bem, mas no país não tem essa cultura. Elas preferem fazer outras coisas e os meninos preferem montar as bandas. Elas vão dançar, atuar, cantar, fazer outras coisas na arte. Quando o Rick conseguir montar a sua banda de meninos, elas vão ganhar um contrato com a Sony Music e serão empresariadas pelo próprio produtor. Quem quiser se inscrever precisa ter entre 15 e 25 anos e mandar um vídeo cantando, dançando ou atuando para o e-mail floresta@florestaprod.com.br. Repetindo, floresta@florestaprod.com.br. Boa sorte. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Matt Damon e Jodie Foster fazem campanha em prol da água. Os atores participaram do vídeo da Water.org. Além de serem grandes atores, Matt Damon e Jodie Foster também mostraram ser bem solidários com as grandes causas do mundo. Os dois participaram de um vídeo em homenagem ao Dia das Mães, falando sobre os problemas da água ao redor do mundo. Enquanto Jodie Foster narra o início da história, falando sobre as dificuldades de várias mulheres ao redor do mundo que lutam para dar uma vida digna às suas famílias em cidades que não tem a quantidade de água potável necessária, Matt Damon participa do vídeo e comenta sobre a mortalidade infantil enorme por conta de doenças transmitidas pela água. A Water.org é uma organização sem fins lucrativos que surgiu da fusão entre a H2O África, cofundada por Matt Damon, e a Water Partners, cofundada por Gary Bite. Seu objetivo é fornecer ajuda às regiões dos países em desenvolvimento que não têm acesso à água potável e saneamento. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Jornal André Amorim, edição 1971, de hoje, quinta-feira, dia... dia 17 de maio de 2012. Fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, da sua vida. Cobertura genital contigo, hein? Assim é. Abacate. Fui.